Como investir no tesouro, né? Essa é a pergunta de hoje. Mas antes que você diga, não, eu diga, você já falou sobre tesouro direto. Não, hoje a gente não vai falar sobre tesouro direto. Hoje a gente vai falar sobre tesouro americano. Hoje a gente vai aprender como investir no tesouro americano. Para quem não sabe ainda, vamos seguir aí no vídeo aí que você vai aprender. Seja bem-vindo aí a mais um vídeo aqui do nosso Plano 5, 365 dias de conteúdo sobre investimentos em renda variável. Hoje, apesar da gente focar na renda variável, a gente vai focar essa parte da renda fixa, né? A parte do tesouro. Mas enfim, o que é esse plano 5 aí? Plano 5 é para você, primeiro, tem que obedecer algumas raízes que a gente chama, né? Raiz aí é exatamente a parte de aporte que você vai fazer mensalmente ou quinzenalmente. A questão de ativos. Ativos, hoje a gente está falando sobre ativos específicos, que são os nossos tesouros aí, o tesouro americano. A questão do tempo, tempo que você vai levar para fazer toda essa jornada aí do seu plano. É a questão de paciência, né? Tem que ter paciência, levar em consideração a questão da volatilidade do mercado. Hoje a gente vai falar sobre ativos que têm menor volatilidade, é uma vantagem para vocês investidores, se você é investidor mais iniciante. E o comprometimento, quer fazer exatamente isso funcionar, esse plano funcionar dia após dia. Por enquanto é um comprometimento de médio prazo, né? Um ano, mas depois pode virar um comprometimento mais de longo prazo. Quem sabe aí para você chegar ao seu sexto dígito, sétimo dígito, quem sabe, tão sonhado sétimo dígito, quem sabe aí, o mais sonhado ainda, oitavo dígito em investimentos. Eu sou o Edgar Amazonas Filho, cofundador da CMT, eu estou aqui com você todo dia aqui ao longo de 365 dias, já se passaram aí mais de 50, falando aí sobre investimentos, falando sobre ativos, dicas sobre ativos, quem sabe, né, de repente você pode, apesar de não ser recomendação nenhuma de compra ou venda de nenhum ativo, mas você pode avaliar e de repente achar assim interessante investir, por que não? Mas enfim, vamos lá no vídeo de hoje falar sobre o como investir em tesouro americano. Antes da gente falar sobre tesouro, quais são esses ativos de tesouro que você pode investir, né? Você tem que entender que quando você investe no tesouro americano, ou quando você investe também no tesouro brasileiro, não importa, você está comprando um título de que a gente chama de título de dívida, né? Você está fazendo aí uma giotagem, né? Que o Bacen fala giotagem oficial, né? Então você pega e empresta dinheiro para o governo e o governo retorna aí uns juros. Só que é importante relembrar, né, que título de dívida você pode também comprar do governo e pode comprar de empresas. Hoje a gente vai falar sobre títulos, ETFs, especificamente sobre ETF de bonds, né, que a gente chama de tesouro, mas só que especificamente, não é só, desculpa, não é especificamente apenas de governo. Tem aí uma parte de títulos de dívida corporativa, né? Ou seja, de empresas, que seria o equivalente aos debentures que a gente tem aqui no Brasil. Então, o que é debenture nada mais é que um título privado, um título de dívida privado que você pode adquirir. Então, em vez de você acessar diretamente, você vai ter uma forma de acessar indiretamente através de ETFs. Para quem não sabe o que é um ETF, nada mais é que um fundo de investimento negociado na Bolsa de Valores. No caso, a gente está falando da Bolsa de Valores americana, né? Aqui no Plano 5 a gente fala tanto de investimento no Brasil como investimento nos Estados Unidos. Então, a gente está nessa fase aí dos Estados Unidos, falando sobre mais sobre estoques, ETFs americanos, depois a gente vai falar sobre REITs também. Mas, enfim, seria essa questão, né? Investir em tesouro, investir em títulos de dívida através de ETFs. Essa é a sacada. E você pode investir através de títulos com foco em títulos do governo ou foco corporativo ou mix de tudo isso, que é exatamente o que a gente vai falar, né? A gente vai falar sobre um mix, ETFs que misturam tanto o título de dívidas do governo como títulos de dívida do corporativo, né? Um outro ponto importante é para você entender, e isso vale aqui, vale mundial, na verdade, né? Quanto mais longo o título de dívida, mais risco você vai ter, né? E também maior retorno você vai ter. Então é isso que a gente vai inclusive mostrar através de simulação e depois a gente vai mostrar como é que você poderia investir isso na prática usando a sua corretora americana, né? Mas enfim, vamos ver aqui quais são esses pontos. Foram quatro ETFs relacionados a tesouro, mas como eu falei, não só o tesouro do governo, né? A gente tem aí títulos de dívida também das empresas. Vamos lá. Eu vou primeiro logo mostrar logo um resumo deles, né? Aqui é o resumo, né? São os quatro que eu falei. É o BIL, o BSV. O BIL é o mais curto, né? De 1 a 3 meses, que a gente chama de vencimento, maturity, né? Maturidade em inglês, que seria o vencimento dele, né? Todo título de dívida tem um vencimento, ou seja, você, como se você emprestasse para um amigo, né? Empresta tantos reais, ele vai te pagar daqui a quantos meses, ou daqui a um ano.
aí você combina com ele, né? É mais ou menos isso que acontece aqui também. O título de dívida você tem um prazo, você não, né? Lá o emissor lá daquele título tem um prazo para pagar os juros de 1 a 3 meses. Aqui no caso do Bill, Bill basicamente é como se fosse cash, né? É dinheiro que se tem, né? É, a taxa de administração mesmo salgadinha, né? 0,14%, né? Comparado às outras aí. E retorno 0%. Como eu falei, ele é basicamente cash, né? Você guarda dinheiro. Eu tenho algum dinheiro aqui no Bill exatamente para usar como. É, pode ser uma parte fundo de emergência, uma parte fundo de oportunidade também. Só para você ter uma ideia, os T-bills, né, que a gente chama, né, que é os Treasury bills, quem usa isso muito é o nada mais, nada menos que o Warren Buffett, né, para fazer o caixa dele. Vocês sabem, ele tem bilhões, ele não, né, a Berkshire Hathaway tem bilhões exatamente em T-bills, lá é T-bills especificamente, aqui é ETF. Todos esses aí que a gente está falando são ETFs, porque é a maneira mais fácil de você, investidor brasileiro, ter acesso aos bonds, aos treasuries americanos, os títulos de dívida americana, tanto das empresas como do governo, como eu falei. É, o outro é o BSV. BSV tem aí um prazo de vencimento de 1 a 5 anos, a taxa de administração é 0,05%, né, metade, menos da metade do que o Bill, né? E o yield dele, né, o retorno, 0,58%. O BIV, que já é um prazo, eu esqueci de falar, né, BSV é short, né, curto prazo, né? O BIV, prazo intermediário, todos esses três são da Vanguard, o primeiro não é da Vanguard. Eu vou lembrar aí, vou mostrar para vocês de quem é esse primeiro aí. Mas enfim, o BIV, o BIV, ele tem prazo intermediário de 5 a 10 anos. Taxa de administração também 0,05% e o retorno já maiorzinho, né, o yield de 1,69%. É bom lembrar que é yield em dólar, tá? BLV, prazo maior do que 10 anos, taxa de administração 0,05% e retorno, como eu falei anteriormente, maior prazo, maior retorno, 2,90% aí de retorno aí do yield. Só para a gente visualizar rapidamente, ele é daqui, é da SPDR, né, o Bill, né? Sempre esqueço. É State Street Global Advisors. Mas enfim, o Bill, aí como eu falei, a composição dele, esse é o site etf.com, a composição dele aqui, ó, você vai ver que é 100% Estados Unidos e 100% em Treasury Bills, tá? Olha o vencimento aí, julho, né? Agosto, tudo pertinho, né? Mas enfim, esse aqui é o Bill. O BSV é o outro, né, que seria o prazo mais curto, é o short term bond, né, da Vanguard, já não é mais da SBDR, né? E aqui, esses dados que eu resumi lá para vocês, está tudo aqui. Uma observação que eu falei aqui, ele não investe, esqueci de comentar essa, tá? Não investe só em Treasury, só em bonds americanos, tá? Ele tem aí uma parte internacional também. Olha, apesar de 90% estar concentrado lá nos Estados Unidos, também tem Canadá, Reino Unido, Japão, Luxemburgo, tá? Então, são outros que fornecem aí também isso aí. E também setores, né? Não só Treasury, né? Ou seja, não só do governo, mas também tem industrial, financeiro, agência do governo, utilities, né? E né? Muito mais outros aí, né? É bem diversificado ele. Aqui tem os top holders, né? Que seriam os top 10 que compõem lá esse ETF, né? Aqui os top holders é tudo Treasury dos Estados Unidos, né? Aqui com vencimento 2025, 2023 e aí vai, né? Esse aqui é o BSV. O outro aqui é o BIV, prazo intermediário. Vamos dar uma olhada rapidinha nele, né? Aumenta o risco, não esqueça nunca disso, né? Sempre quando aumenta o prazo, aumenta o risco. Então, uma tendência de queda, né? Se você for olhar aqui o gráfico, né? Então, uma tendência de queda. Aqui, a maior porcentagem já, 50% é Treasury, 90% Estados Unidos, né? 50% é Treasury dos Estados Unidos, mas também diversificado em outros países e outros setores também, tá? O stop hold dele também é tudo Treasury também, né? O outro é o BLV, o último, que é do prazo mais longo, né? O BLV, vamos dar uma olhadinha nele. Depois, logo assim que eu vou mostrar uma simulação do retorno deles aí, tá? Aqui 91% Estados Unidos, 91,4%, e aí também tem Canadá, México e outros países também, tá? 39% Treasury. Eu falei que seria investir em tesouro, mas tem outras coisinhas mais aí também, né? Como eu falei, que seria o equivalente aos debentures que a gente tem aqui no Brasil. Mas o foco aqui é Treasury. Então, aqui os principais holdings aqui dele, Treasury Bond, aqui de mais longo prazo, né? Acima de 10 anos.
aqui no caso do BLV. E para a gente ver aqui a simulação, aqui para saber o que que retornaria mais, eu estou usando aqui o Portfolio Visualizer, coloquei todos eles aqui, né? O BIL, o BSV, BIV, BLV, e coloquei o IVV aqui embaixo, que é exatamente, falei ontem sobre IVV. Se você ainda não assistiu, assiste o vídeo de ontem que eu falei sobre IVV, que é exatamente o ETF que replica o S&P 500. Então aqui, como está limitado a três portfólios, eu vou fazer por parte, né? Eu vou deixar sempre como referência o BIL, só para você entender o BIL mesmo. E agora eu estou colocando BIL, BSV e o BIV. Bora analisar como é que fica em termos de comportamento, tá? Aqui eu estou simulando 10 mil iniciais, contribuição de 1.000 dólares mensais. Isso aqui foi do prazo de quando? De janeiro de 2008 até maio de 2021. A gente vai ter esse comportamento. O BIL lá embaixo, tá? Como a gente falou, ele é praticamente um retão, né? Seria só cash, basicamente, aqui, né? Logo em seguida, acima do BIL tem o BSV, que é o short term, né? O prazo mais curto, e lá em cima o BIV, tá? O BIV seria o prazo intermediário. Então ele tem aí maior risco, maior retorno, né? Aquele sempre aquela máxima que a gente fala bastante, risco retorno, né? Risk reward. Aqui tem a parte de pagamento de juros, né? Quem pagou mais aqui no caso foi exatamente o BIV. BIV paga mais juros, retorna mais. Só para a gente comparar como referência, eu vou colocar ainda o BIV aqui, que seria o mais arriscado nessa simulação. Eu vou colocar agora com o BLV. BLV, que seria os bonds, de longo prazo, né? Agora em amarelo é o BLV. Olha o BLV, acima do BIV, ou seja, tem mais risco, mais retorno. Esse aqui está obedecendo exatamente a teoria. Isso aqui é de simulação passada, obviamente. Se espera exatamente esse resultado futuro também, por se tratar de renda fixa aqui, né? Renda fixa entre aspas, né? Aqui está o retorno, tá? 2020 deu uma cacetada aqui, né? O BLV, olha só. Então ele sempre paga mais dividendos e paga mais juros, né? São dividendos aqui. E também o ganho capital. Ele tem ganho capital maior e ganho de juros maior também, de pagamento de juros, né? Que seria a renda passiva através de juros. Esqueci de comentar isso, os bonds aí, os ETFs de bonds são uma boa sacada para você ter renda passiva em dólar também, com uma exposição menor a risco. Só para você ter uma ideia agora, eu vou comparar aqui o BLV, que seria o mais arriscado dos bonds aqui que a gente fez, né, com o IVV, que é exatamente o 100% ações da S&P 500. Só para você ter uma ideia de risco. Nunca esqueça a máxima risco-retorno, e é isso que está mostrando aqui, né? A missão de hoje também é essa, né? Reforçar cada vez mais essa ideia de risco-retorno. Você vai ter maior retorno, mas você possivelmente está tomando maior risco. Então aqui, por exemplo, você está vendo aqui o IVV lá em cima, em amarelo, superou em muito aqui o BLV, que seria o de bonde de longo prazo, mas tomou mais risco. Dá uma olhada aqui na volatilidade da crise do coronavírus, né? Caiu bastante aqui. Enquanto que o BLV, inclusive, deu uma subidinha ali naquele momento, né? Então não esqueça dessa relação risco-retorno. Olha só, o BLV está caindo e o IVV está subindo aqui nesse momento. E ali embaixo, sempre ali azulzinho, o BIL, né? Uma coisa interessante aqui na parte de juros, né, de renda passiva, o BLV superou aqui, no caso, o IVV, tá? O BLV aqui em vermelho, né? Se você for ver, pagou mais dividendos, mais juros, né, sobre o investimento do que o próprio IVV, que seria o índice do S&P 500, tá? Então, BLV é uma boa sacada aí também, não é recomendação de compra, tá? Mas pode ser uma boa sacada lá para foco em renda passiva, né? Muita gente tem interesse em renda passiva, né, obter dividendos, obter juros, né, para formar uma renda passiva dessa forma. Então, aqui, investimentos em bonds lá nos Estados Unidos é uma sacada bem interessante, porque afinal de contas você vai receber também em dólares. Então, só para finalizar aqui, isso aqui você sempre pode comprar. Aqui nenhum deles estão negociados através de ETFs BDR no Brasil, né? Pode ter algum equivalente, não pesquisei, mas eles mesmo propriamente dito não estão negociados por enquanto no Brasil. Então, se você quiser investir diretamente aqui na sua corretora americana, né? Por exemplo, a gente está usando aqui a Avenue, não é recomendação a Avenue também, né? A gente não tem nenhuma parceria com eles. Mas enfim, você pode simplesmente clicar aqui, adicionar ativo. Ah, eu quero investir de repente no BIL. Basta pesquisar BIL, lá está ali o BIL, meu já está adicionado. Não, eu quero investir no BSV, que é curto prazo.
bonds de curto prazo. Está ali, basta adicionar, clicou aqui, adicionou, facilzinho. Ah, não, quero prazo intermediário. Você pode compor, de repente, um investimento de bonds de acordo com o prazo, né? Sempre levando em consideração a questão de risco e retorno. E o BLV, né? BLV longo prazo, basta adicionar, adicionou, já está ali pronto para você fazer a sua operação. Basta ir lá e clicou. Ele está sendo negociado hoje a 100 dólares e 59 centavos, né? Lembrando que aqui você pode pagar aqui o quanto tiver, né? Por exemplo, aqui eu tenho ainda 1 dólar. Não dá, né? Não dá nem para comprar o Bill. Ah, não, dá para 0,01. Não dá. Mas enfim, você pode comprar aqui. Deixa chegar um dinheirinho aqui de dividendos aqui em dólar que eu compro depois. Mas enfim, você pode comprar aqui o seu ETF de bonds aqui de tesouro aqui na sua corretora americana, por exemplo, a Ebony aí, tá? Espero que você tenha gostado. Aqui o vídeo de hoje foi exatamente para mostrar para você como investir no tesouro e mostrei que, na verdade, esses ETFs de bonds aí compõem não só títulos de dívida do governo, mas também título de dívida do governo americano, mas também de outros países e de outros setores que não apenas a parte de Treasury, né? Tem a parte de seria o equivalente aos debêntures brasileiros. Então, se você gostou, não esqueça de deixar o like aqui para gente, deixar o comentário aí se você tem interesse em investir em ETF de bonds ou se vai investir em ETF de bonds, ou também se você quiser colocar algum outro ativo que a gente faz análise aqui para você, análise quant, né, que a gente faz aqui na Symetri. E também não esqueça também de se inscrever no nosso canal e ativar todas as notificações. Amanhã vejo você aqui novamente. Um abraço e até amanhã.